Não tem mais o que fazer. Vocês acreditam em tudo. Vocês acreditam em cada coisa absurdas. Vocês acreditam em coisas absurdas. Tipo, dá tudo que você tem. Dá a sua casa para mim, que daqui a um ano você vai ter 200 casas de aluguéis. Você vai receber aluguel de 200 casas. Porque você vai ganhar várias e várias vezes mais do que você deu aqui para nós aqui na Fogueira Santa. Despeja tudo que você tem. Você tem que fazer um sacrifício de tudo. Não vale a metade. Se você tem 2 carros, não adianta dar um carro. Você tem que dar os 2. Se você tem 2 casas, não dê uma não. Dê logo as 2. Que é assim, é sacrifício. Você tem que mostrar o sacrifício. Você tem que se sacrificar no altar. Exercer a sua fé. E você acredita nisso. O meu desespero e a minha decepção é que você crê nisso. Você crê num 7-1 desse. Irmão, se você crê num 7-1 desse, pelo amor de Deus. Eu conheço tanta gente que acreditou nisso. O fim, hoje eu nem vou falar para vocês. Eu nem vou falar o fim dessas pessoas para vocês. Eu nem vou falar. Aí, João capítulo 6, a partir do verso 26, Jesus está diante de uma multidão. Jesus visita o coração.